around that. Don't worry about nothing, no, we don't want to waste of time. It's up around 7. We won't stay around 9. You know, my boss is about enough. We've been dancing with pride. We've been dancing with Mr. Brownstone. We've been knocking. We're rolling in alone. Oh, no, no, oh. They're rolling in alone. Little by little, what do you know? The little guy more and more. Doubt you're in my heart.
I've been rolling like a freight train.
You can refuse. Let's go.
for having us and all the other bands down here. I don't think it's something we'll ever forget.
best of me. I can't use it anymore. The ground. I can't shoot them anymore. That cold black cloud is coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door.
fuck's going on with this mic shit? With the war going on right now, and all the different problems anyway in the town. What was that? Shot the man who said peace could last forever. I knew my first memories. They shot Kennedy. I went numb when I learned to see. So I never felt for Vietnam. Got the wall of deceit to remind us all that you can't trust real when it's not in your hands. When everybody's fighting for their promise. Look at the blood we're spilling. Look at the world we're killing. The way we've always done before. Look at the lies we follow. Look at the lies we swallow. Look at the leaders we follow. And I don't want to hear no more.
threat to selective annihilation of mayors and government officials, for example, to create a vacuum. Then we fill that vacuum. As popular war advances, peace is close. Aqui da quinta noite do Rock in Rio. Ladies and gentlemen, this is Mr. Slash. Apresentando Slash, é o guitarrista do grupo Guns N' Roses. Tá dizendo que é um parceiro. É um parceiro no crime. Mas é o guitarrista Slash dedilhando Feelings, uma canção interpretada por Morris Albert. And the bastard sons of Babylon with Felix of the Pocono Lounge. Noventa e oito FM, a rádio do Rock em Rio 2.
O som que rola pela 98 é estéreo e digital. O som que rola no palco é o Guns N' Roses, a grande atração da quinta noite do Rock in Rio 2. 98 FM, transmissão exclusiva, a rádio do Rock in Rio 2. O solo do guitarrista do Guns N' Roses, Slash, rebentando, dedilhando, mandando um som muito chocante pra galera aqui que tá presente no Maraca. Do Rock in Rio 2. Temos ainda há pouco o solo da bateria de Steve Adler. Estamos curtindo nesse momento o solo da guitarra do Slash, integrante do grupo Guns N' Roses. Quem sabe daqui a pouco o solo do vocal de Axl Rose. Maracanã certamente vem abaixo, vai ser um delírio. This is something that's going to be on a new album, and this is the first time we've ever played it live, so Rio, we fucking love the words.
Pois é, o bate-papo entre Slash e Axl Rose. Quer dizer, o Slash diz que o Axl Rose saberia que música ele gostaria de tocar. O Slash está dizendo que essa música aí faz parte do novo LP do Guns N' Roses. Sucesso no Rock in Rio 2. The Apples, faixa do último LP, Guns N' Roses. 98 FM, a rádio do Rock in Rio 2. Axel tá avisando que gostou da camisa que jogaram nele na hora que ele foi ao palco. Pelo lado esquerdo, o palco tá em frente à cabine de rádio. Pelo meu lado esquerdo. Really old song called perguntando se conhece a música. Tá tocando 98, a rádio do Rock em Rio 2, transmitindo ao vivo com exclusividade para você. I
força e a energia do som pela 98 FM. Guns N' Roses no palco do Rock in Rio 2. Encerrando essa noite, uma apresentação muito bonita, a galera vibrando com Guns N' Roses. Amanhã a programação, dia 24 de janeiro de 1991, amanhã hoje, né? Já passam de meia-noite, 15 para as 3 da manhã. Serguei, depois de Serguei, vem a Laura. E noquearam ao seu Valença, Santana e Prince. Hey. Mais música, mais rock na 98 FM, é o Rock em Rio 2.
aí a 98 FM direto do Maracanã. Guns N' Roses aqui no Rock in Rio 2. Olha, acabou a apresentação do Guns N' Roses, já agradeceu, deu boa noite. Agora a galera já pede o bicho, vamos torcer para que o Guns N' Roses volte. Pois é, mais uma vez, é o destaque para a batida. What's up? Pergunta, que música é essa? Olha ela aí, ó. What's the name of that song? God damn. I think that was a nice big beep on the tape there. Okay, Holmes. Pintou, Maurício. Aí o solo do Slash. Guns N' Roses no palco. É o delírio aqui no Maracanã. A nave tá decolando. Vamos lá. Momento finais de Guns N' Roses no palco do Rock in Rio 2. FM vivendo Rock in Rio 2.
98 ao vivo em som digital estéreo, transmitindo com exclusividade Guns N' Roses aqui no Rock in Rio 2. Tremendo delírio, galera acompanhando, e receptividade bonita para Axl Rose e sua banda. Olha, chega a arrepiar, muito bonita a apresentação do Guns N' Roses. Maurício, você tinha razão. Sweet Shadow Mine foi o bicho. Tava faltando, né, amigo? Esse show não seria como. Something that I got told. Why didn't you ever write songs for me? Axl Rose dizendo que isso é novidade. Strange. When you're talking to yourself. Mais som, mais música, mais rock na 98 FM Guns N' Roses pra você. Guns N' Roses. Our new keyboard player, Mr. Dizzy. Let's get a little light, Holmes. You got me on the screen. Get Mr. Dizzy on the screen.
dentro, pega uma mão enorme do público e corre no palco. A galera vibra, muito receptiva. A galera aqui com o Rock in Rio prestando atenção nesse show do Guns N' Roses. Axl Rose avisa que é a última música que vai cantar agora. Our road crew and security for being the best fucking things we've ever had working for us in our goddamn life. Agradeço aos organizadores do festival. And this one is for you. Ao governo também. What was that? That's right. Na equipe do Guns N' Roses. Manda a música que está tocando agora para o público, dizendo: essa é para vocês. Foi a saideira de hoje, hein? A despedida de Guns N' Roses do Rio de Janeiro, né? A última apresentação de Guns N' Roses. Rock in Rio 2 na 98 FM com exclusividade.
98 FM, dizendo Rock in Rio 2. Mais uma vez, Axl Rose, na despedida de Guns N' Roses do festival.